o efeito da hipnose num paciente vítima de CA, um paciente vítima de câncer que teve uma das suas pernas amputadas e ele perdeu a fala. Ele não consegue falar, mas ele compreende perfeitamente o que falam com ele. Nesse momento eu estou fazendo uma indução rápida, colocando o paciente que não fala, que não concentra, em transe. O paciente nesse momento ele está entrando no estágio de hipnose. Nesse momento a hipnose clínica começa a atuar na mente do paciente, no cérebro do paciente. Ele está agora numa pré-hipnose. Ele não está num relaxamento profundo, mas ele já está um pouco mais calmo. Observem a respiração do paciente. Ele continua, ele está com uma respiração ofegante. Agora, com a indução, a respiração dele vai acalmar, controlando a respiração do paciente. Ele começa agora ao que chamam comumente de roncar. Acordou do transe, voltou de novo ao estado de hipnose, depois de ter roncado. Essa é a primeira sessão de hipnose com o paciente. Pergunto como ele está. Ele ainda não consegue ter fala, mas observa que o paciente está calmo, tranquilo. O paciente agora consegue me ouvir com tranquilidade, me escuta, e ele balança a cabeça que sim. Ele não conseguia ficar nesse estado. Ele é como se antes do estado da hipnose ele ficasse num estado de desespero, como se quisesse falar e não consegue falar. Agora eu estou explicando para o paciente tudo o que aconteceu, o que vai acontecer nas próximas análises, e de que ele possivelmente vai voltar a falar. Ele é vítima de CA, de câncer. Essas imagens foram feitas pelo meu celular, mostrando como a hipnoanálise ela pode ser uma ferramenta de profundo auxílio com pacientes de CA, vítimas de câncer, para trabalhar na estima, para trabalhar na depressão e no sentido da própria vida. A hipnose sim pode ser ferramenta para trabalhar com vítimas de CA. Disso eu não tenho dúvida nenhuma. É uma grande ferramenta, importantíssima.